Oi, gente, eu já vim aqui gravar mais um vídeo pra vocês. Gente, sério, eu vim fazer um vídeo meio que peculiar, sabe? Peculiar não, meio que estranho, mas é que vocês veem que a maioria dos meus vídeos ultimamente eu tenho gravado vídeo de curso, vídeo de compras, né? E eu terminei recentemente um cursinho de confeitaria. Então acho que nada mais justo do que eu compartilhar um pouquinho com vocês sobre o meu espaço de meu espaço na cozinha, né? E tá meio que um tanto, sabe, meio que abandonado. Sim, gente, porque eu não tenho feito comida em casa, sabe? Então, pra mim é super desnecessário. Pra mim, tipo, é mais eu deixo minha cozinha, né, tipo, visivelmente bonita, mas eu não tenho muita, não gosto, sabe aquela coisa assim, ai, nossa, tenho que lavar louça, vou comprar utensílios de cozinha, esse tipo de coisa que várias pessoas, várias mulheres têm, ai, nossa, eu vou comprar aqueles talheres com uns bichinhos, cheio de coraçãozinho. Então, eu particularmente eu acho que já passei da idade de ficar com essas frescurites, né? E eu venho compartilhar um pouquinho com vocês da minha cozinha. Eu gravei recentemente um vídeo falando eu não sei se vai ao ar agora, nessa semana, ou semana que vem, eu não sei. Mas eu gravei um vídeo falando um pouquinho sobre o meu armário, que eu comprei, né? E aí, dentro, enfim, tudo certinho, né? Pra vocês terem uma noção mais ou menos de como que é. E se a minha pessoa é meio porca ou não, né? Porque vocês sabem, gente, é meio duvidoso, né? Igual eu mexi com confeitaria e todo mundo sabe, todo mundo que me segue sabe que eu tenho 2 animais de estimação. Um gato e uma cachorrinha agora, né, que é a Crazy Kelly. E, tipo, eles ficam aqui dentro de casa. Então, eu acho que é de bem vocês saberem de como um pouquinho é a minha administração também dentro da cozinha, né? Enfim, tem esse vídeo agora que saiu do meu armário, das coisas que eu tenho, né? De utensílios, coisas né? E agora eu vou estar, esse especificamente é uma abertura, tá vendo que eu estou abrindo o vídeo, né? Que eu estou falando, que é falando sobre compartilhando a minha geladeira, gente. Que sério. É um desastre. Quando tava começando esse curso de confeitaria, gente, mas sério, eu acho que é coisa do divino. Eu acho que é luta. Sabe por quê? Porque eu não sei se vocês estão me acompanhando nessa trajetória, né? É do meu cursinho de teologia, que quando a gente mexe com a nossa fé, mexe com essas coisas, né, que não é só a teoria, vem algumas turbulências, vamos dizer assim, né? Algumas dificuldades, vamos dizer. Tem gente que até coloca como fase, ai, nossa, é fase, é coisa pra. Enfim, eu acabei de falar, eu falei, tinha comentado com uma pessoa assim, ai, nossa, eu vou fazer cursinho de confeitaria, então eu acho que eu vou começar a vender bolo, né? Porque eu não vou ter paciência pra trabalhar fora. Sério, porque cansa. Sério, cansa mesmo. Principalmente, gente, uma pessoa igual. Eu já trabalhei dentro de uma escola. E aí eu trabalhei num lugar onde eu tive que se submissa a uma outra pessoa. E pra mim foi o caos. Aí eu fiquei pensando, ou eu trabalho pra mim mesma, ou eu vou ter muita dificuldade na hora de receber ordem na qual eu não. Sabe quando a gente sente que nossa, aqui não é o meu lugar. Então, enfim. Aí eu falei, meu, vou começar esse curso e eu posso fazer alguma coisa pra mim, né? Aí tá, gente.
comecei a fazer esse curso, comecei a pensar sobre, né, estudar algumas coisas para fazer um orçamento, um planejamento na parte financeira para ter o meu investimento e depois ver o meu lucro depois de alguns meses. Ok, fiz isso. Chego da igreja, minha geladeira fazendo a função reversa. Ela, de vez de congelar, ela começa a esquentar, gente. Tudo aquilo que estava dentro da geladeira estava quente. Vocês têm noção? A luz estava acesa, tudo estava na função normal. O negocinho de ver a cronometragem da geladeira, tudo estava intacto. Ela liga normal, só que a função dela, ela está fazendo a função reversa. Ela está esquentando os alimentos. Você tem noção do que é isso? Eu não tenho noção, não faço a mínima ideia o porquê. O que aconteceu? Mas isso aqui tá acontecendo isso. E aí, eu achei por bem, né? Eu acabei agora de terminar, de concluir esse curso, de compartilhar esse espaço e também compartilhar também esse acontecimento, porque pra mim, tipo, eu não levei como, ai, nossa, que desespero, nossa, eu nem tenho dinheiro, né, pra arrumar minha geladeira. Mas eu pensei, tipo, meu, não acredito. Sabe quando a gente fica, nossa, não, isso não é possível que tá acontecendo. Sabe, eu nem pensei em, ai, nem, tipo, até ver aquele desespero assim, ai, nossa, como é que eu vou arrumar a geladeira, né? Porque, não, sabe quando a gente simplesmente para e fica assim, meu, sério mesmo isso? Sério mesmo, Deus? Sabe? Mas enfim, gente, é isso que aconteceu. E eu queria gravar um pouquinho, compartilhar isso com vocês. E aí eu fiz um tour pela minha geladeira, né? E como que eu tô usando ela dentro da minha cozinha, né? E pra vocês verem também que é real isso, sabe? Quando a gente põe, assim, algumas coisas, assim, que realmente a gente vive situações que, tipo, eu acho que qualquer outra pessoa que hoje, qualquer outra mulher que fique assim na cozinha, ia começar a dar um desespero, uma tremedeira, ia começar a falar assim, meu, não acredito, nem tenho dinheiro, não tô trabalhando, né, mas, meu, sério, eu simplesmente peguei a geladeira, desliguei da tomada e falei assim, nossa, não acredito, mas gente, complicado. Mas eu queria compartilhar isso com vocês. E eu espero que vocês gostem de ver o tour pela minha geladeira com o processo reverso. Esquentando os alimentos. Gente, então, começando, esse daqui é o tour pela minha geladeira. Como eu já falei, né, no início do vídeo, minha geladeira quebrou. Olha, gente, esse daqui no momento é o meu freezer. Eu não tenho nem noção de como que eu vou passar o ano novo, né? Esse daqui são uns potinhos do meu curso de confeitaria que eu acabei aqui pegando, né? Aqui essa parte aqui tá tudo vazia. Eu tenho essas forminhas. Essas coisas, gente, eu deixei aqui guardado porque eu não, literalmente, no momento, não tenho onde colocar. Esse daqui foi meu bolo da prova, né, de final de curso de confeitaria, que eu acabei aqui colocando aqui. E aqui eu tô deixando, né, tô fazendo de armário praticamente essa geladeira. As coisas que eu tenho, que eu deixo aqui dentro, né. Essa aqui é a porta da geladeira. Olha, esse daqui é o sal, que deveria ter sal, mas como eu não quero deixar nada na geladeira, porque pode embolorar, né? Então, eu só tô deixando potinhos mesmo, esse tipo de coisa. Esse aqui é um potinho de sal, eu tenho que lavar e deixar pelo menos limpo, né? Esse aqui é um potinho de cheddar. Esse daqui eu catei, gente, esse cheddar, na realidade, quem comprou foi meu irmão.
Eu acabei que trazendo, porque eu queria comer cheddar e lá tinha. Aí eu acabei que pegando o cheddar dele. Esse daqui é um potinho de requeijão, que às vezes eu consumo ele, só que eu acho que ele é requeijão não, catupiry, só que eu achei ele meio um pouquinho caro. Isso aqui é garrafinha, gente, olha. Eu vou deixando aqui, gente, e vazio, porque como ela tá quebrada, essa geladeira, igual, aqui é minha... Aqui é, tipo, um armário, né, vamos dizer assim. Igual, esse potinho eu poderia deixar com água, mas como eu tenho alguns potinhos... Ai, meu Deus. Alguns potinhos igual esse daqui tá com refrigerante, né? Eu acho que até o refrigerante acabou o gás. Esse aqui é um óleo. Esse aqui também é óleo. Esse daqui é refrigerante, acho que acabou o gás. Nem bebo, faz todo tempo que tá aí. Esse daqui, gente, é um potinho com corantes e... Deixa eu ver. Isso daqui, gente, é Bonder. Isso daqui é pra fazer decoração de alimentos, sabe? Mudar a cor, enfim, essas coisas todas. Gente, isso daqui é minha geladeira. Olha, tem essa parte. Tá limpinha, tá, gente? Não sou porca. Gente, olha, eu não sei o que quebrou, também nem chamei o técnico, porque eu também não tô preocupada com isso. Isso aqui são alguns potinhos, mas ela está acendendo a luz, ela tá fazendo a função dela normal, mas ela não está, ela tá fazendo a função reversa. Ela não está gelando, ela não está esfriando, né? Ela está esquentando. Então eu não sei se vale a pena também arrumar. Esses aqui são alguns potes, né, de alimentos. Esse daqui é de arroz, esse daqui é de açúcar e esse daqui é de café. E aqui são alguns potes em vidro. Aqui também são Tupperware. Aqui também é alguns Tupperware. E é isso aí, gente. Esse é o autor pela minha geladeira quebrada. Não faço a mínima ideia de como eu vou passar esse Natal. Porque eu não quero mexer com a minha geladeira. Essa daqui é a Milady, quer dizer, eu não sei qual que é qual, né, mas, enfim, se eu me recordo, ou essa é a Milady, e essa daqui é a... também não lembro o nome dela. E é isso, gente, um tour pela minha geladeira quebrada. Se alguém souber de algum técnico, né, que cobra uma pinchincha pra arrumar a geladeira, porque a da minha mãe acabou quebrando, né? Mas, e o técnico não cobrou praticamente nada. Ele falou assim que ia lá cobrar as visitas. Aí, isso aqui são alguns petrechos, gente, que eu coloquei aqui, né? Aí tinha outro desse, um hominho, só que o Alfredo acabou... Né, Alfredo? O Alfredo acabou que... deixando ele cair no chão e aí ele quebrou a cabeça. Enfim. Aí, o que acontece? Minha mãe chamou um técnico, né? Um técnico, sei lá, um homem que arruma a geladeira. Falou assim, eu vou cobrar visita. E acabou que ele cobrando R$10 pra arrumar. Eu não sei se vai ser R$10 pra arrumar, né? Porque praticamente foi a mesma coisa que aconteceu com ela. Mas eu também não tô preocupada com isso. Porque se for mais que R$10, eu não vou ter dinheiro. Então, eu achei de deixar assim. Bom, pelo menos pra mim tá... Eu não tô, sabe, criticando nem nada. No sentido de, ai, nossa, eu preciso de uma geladeira. Até porque eu tô fazendo comida. O que eu tô comendo é arroz e legumes enlatados, né? Nada congelado, nada em conserva. Só os legumes, né? Mas os legumes vêm em latas e é fresco.
E é isso aí, gente. Eu não estou fazendo uso de fogão. Vocês podem ver que meu fogão tá aqui, não tem gás. Porque no momento, praticamente, eu estou comendo apenas coisas de fora, sabe? Coisas fora, ou arroz e legumes enlatados. E fruta, né? Mas é isso, gente. Um tour pela minha geladeira quebrada.